Nunca me ligei, bem-vindo mais um vídeo pra vocês. Hoje isso aqui é, eu vou pedir lanção, puxar o som na caixa. Se eu ver isso aqui, o meu editor vai aparecer aqui. Não pode aparecer pro YouTube, entendeu? Se não pode. Entendeu? Olha só, esse aqui também, tá aqui, né? Aí o meu cúmplice, Melede, tá lá, vou falar com eles que por isso ali, tá bom? Vamos começar esse vídeo, vamos lá, senta na tela. Deixa o like, segue no Instagram e o sininho e se inscreve. Vamos embora. Já fica escondido. Assim a fluorescência ali tava bêbada. Hoje você pode falar na frente, Vou deixar todo mundo aqui, tá bom? Vai lá. Pra dona da casa. Coxa o prédio ali! Vamos! Coxa! A dona da casa. Vamos em você! A dona da Tudo, casa. né? Tá aqui, ó. Levanta! Levanta! Olha, levanta! Vem pegar! Você também? Vai vir todo mundo! Vamos! Eu tô vendo que aqui. É só mais uma. Eu tô vendo me pegada. Quem bebeu aqui? Coxa na parede ali! Só que vamos, Você também! Yes! Doutora, vem! Eu tô vendo me pegar então. Vamos! Olha onde é que vai passar o Você é mandado? Tenho! Você vai ti! Passa um pouco de som! Senta ali! Eu tenho mandado o meu marido. Ou você também passa o som! Vergonha na cara! Baixa o tom! Vai lá baixar o som! Eu te mandei! Não abaixa porra nenhuma, policialzinho. Desce que eu mandei? Baixa o som lá que eu mandei! Aqui, ó! Vem! Agressão! Vem! Vai dever estar aqui, Baixa o som lá! Furou o dedo! Não, baixa! Vixe, saturagem nesse canal. Vamos lá. Então, aí todo mundo. Agora, vocês vão vocês filmam esse vídeo? Quietinho, vamos Prende. para policial. Prende suas casas. Mostrar o som. Outra coisa. Vai pra lá, vai. Tá bom? Vocês podem parar! É Melede? Daí. Eu tô gravando. Tá bom? Vamos lá. Vocês pediram esse vídeo aí. Escreve ali embaixo se gostar dessa saturagem. Policial grosso. Vai. Aonde? Eu vou Tô passar. gravando esse vídeo para vocês respeitar a casa dos Eu outros. gosto de homem com Os folga. outros. Policial. Eu tô gravando. Policial, fala grosso. Vai. Fala grosso. Vai. Eu tô gravando. Viu? Dá uma expressão todo mundo aqui. Mãe.
Entendeu? Esse que eu te mandei? É isso. Deixa o like. Vai parar, mulher. Ui. Não, paga esse vídeo aí.